hoje aqui eu vim para mais um vídeo do meu canal, que vai ser tags para espelho meu, então acompanhe o vídeo. Aí a primeira pergunta, você gosta do seu nome ou mudaria? Eu gosto do meu nome do mesmo jeito que está. Segunda pergunta, gostaria de ser mais velha ou mais nova? Mais velha. Você queria ter nascido loira, morena, ruiva, negra ou mulata? Loira. E queria ter nascido com quais cor dos olhos? Azuis, verdes, castanhos ou os pretos? Azuis. Seu cabelo é natural ou... Eu acho que natural. Gostaria de ser mais alta ou mais baixa? Mais alta. Gostaria de ser mais magra ou mais encorpada? Mais magra. Você é mais menininha ou mais desencanada? Menininha, eu acho. Você prefere usar calça ou short? Short. Vestido ou saia? Vestido. Macacão ou jardineira? Macacão. Prefere usar sapatilhas e saltos ou tênis e chinelos? Tênis e chinelos. Você compra mais produtos de maquiagem e cosméticos? Maquiagem. Você se arruma mais para o dia, tarde ou noite? Eu acho que tarde. Qual celebridade você gostaria de ser? Ariana Grande. Sou muito fã dela. Se defina em 3 palavras. Legal, gentil e divertida. Então, gente, esse foi meu vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe o seu like e se inscrevam. Tchau!